What's the move? Vocês já o apanharam? Não. Estamos na Fisk Tower, à espera de um mandado. Posso juntar-me à festa? Sabes como são os advogados dele. Esta vai ter de ser pelas regras. Vá lá, Yuri. Estou à espera disto há 8 anos. Queres mesmo ajudar? Vá. Os homens dele estão a tentar impedir os meus esforços de chegar aqui. Entendido. Vou a caminho. Ensaiar a demonstração antes que a comissão dos subsídios chegue. Sim, tratar de um problema pessoal. Não demora muito. Eu prometo. Tenho de me despachar e ir para o meu verdadeiro emprego. Afaste-se!
só de fresquinha de porrada. Olhem que eu hoje estou a sentir-me violento. Próximo. Eu não demoro. Mal posso esperar por ver a cara do Willy quando o algemar. Ok, Yuri. Já acabei. O que se passa? Yuri? Yuri! Que não se vai render sem dar luta. Reforços. Isole o espaço aéreo. Yuri, estás bem? Se ele sair do edifício, vai escapar-nos. Eu vou só... Faz a tua cena. Boa! Hoje é o dia, Willy. Toma isto. Ei, onde é que vais? Venha! Vou abrir caminho! Sigam-me! Sai daqui, Spider-Man! Você está por isto! Desculpem lá, mas vocês não estão a tratar disto! O que está o Spider-Man aqui a fazer? Ah, obrigado pelo voto de confiança, malta! Somos cada vez menos! Isto é que é o chamado ambiente de trabalho hostil? Dá mais um dessa vez! Não perca de vista! Vá! Ah, isso está cá por nós não acabarmos com ele! Sigam-me! Sai daqui, Spider-Man! Desculpem lá, mas vocês não estão a tratar disto. Ah, obrigado pelo voto de confiança, malta. Isto é que é o chamado ambiente de trabalho hostil? Vai se estar!
Tenho de tratar dos atiradores. Vamos, vamos! Desligaram os elevadores. Vamos pelas escadas. Prefiro uma abordagem mais direta. Spider-Man, onde estás? Vou para os andares de cima. Espero que ninguém ligue os elevadores. Os nossos helicópteros estão sob fogo. Parece que o Fisk tem homens em todos os andares. Está desesperado. Por isso ataca-nos com tudo o que tem. Vou encontrá-lo e acabar com isto. Ainda não. Interceptámos uma conversa. Estão a apagar os servidores de dados. Precisamos das provas se o queremos prender de vez. Ok. Eu vou lá. Uma chamada da tia. É melhor atender. Olá, tia May. Que barulho é esse? Estou a ver um filme de super-heróis. Diz. Era só para saber se sempre vamos jantar amanhã. Claro! Olha, eu tenho de ir. Amor! Está bem? Adoro-te. Também te adoro. Odeio este gajo. A sala dos servidores antes que apaguem as provas. Se entrar por aqui, eles destroem as provas todas. Tenho de entrar à socapa. Cá está. Vai passar a ser uma conduta de aranha. O Fisk pode jogar sujo, mas tem condutas de ar muito limpas. Rappi, deve ter tudo apagado. São tão fofos quando estão alheios a tudo. Como tem? Vai a meio.
Técnica é aqui? Esqueci-me da palavra passe. Não deixe chegar à consola! Ninguém se mete com... Amigo, eliminação de dados a terminar. É todo um novo nível de antipatia no apoio técnico. Vou partir todo! Tenho de aceder à consola antes que apaguem tudo. Vamos lá ver a qualidade da segurança. Ah, esqueceram-se do último patch do Kernel. Escondido na sala de servidores. Que covardia. Até para ti. Diz o tipo que está a apagar o seu histórico à pressa. Depois de tantos anos, continuas a ser uma criança ignorante. Verdade, mas até me dá encanto, não dá? Respeito. Abram essa porta já! Esmaguem-no! Olha a tua volta! Eu fiz isto! Alguma vez fizeste alguma coisa de relevante? Bem, uma vez dei conta de um barão do crime pomposo e rechonchudo antes do pequeno almoço. Sem mim, a escumalha que mantive sob controle vai espalhar o caos! E a culpa será tua! Foi um longo caminho, Fisk. Estou quase triste por chegar ao fim. É só o começo. Bem, passemos ao evento principal. Uma explosão! Eu vi. O Fisk pode ter armadilhado o sítio. Vou enviar a brigada antibomba. Eu garanto que ninguém os tenta parar. Malta, parece que o plano de fuga do Willy inclui bombas. Parece que estão presos. Vai salvá-los. Nós tratamos das bombas. Afastem-se todos! Abandonem o edifício! Ouvi mais pessoas naquela direção. Eu encontro-os.
Eu levanto isto. Quando vos libertar, saiam rápido. Se conseguem andar, ajudem os feridos, ok? Vão! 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 Ok, Willy. Estou a caminho. Spider-Man, é Yuri. Como estamos, Capitão? Podíamos estar melhor. Os nossos helicópteros sofreram danos e tivemos de aterrar o último. Se o Fisk chamar um helicóptero, não há ninguém que o impeça de aterrar. Nem ninguém que o persiga se ele fugir. Porquê que tenho a sensação de que tudo foi planeado por ele? Porque provavelmente foi. Porra! Yuri, manda médicos! Rápido! Estou a tentar. Não! Cuidado! Começa a rezar! Tu já estás despachado. Mais mísseis? Não acham que é demais? Hoje é o Dia Nacional do Míssil, ou assim? Vou gostar disto! Como é que a brigada passou por aqui? Está aqui! Matem-no! Acalmem-se! Eu chego para toda a gente! Deve estar mais à frente. Espero que estejam bem. Estão todos bem? Íamos agora pedir reforços. Contem comigo. Vai à frente. Nós seguimos-te. Atenção, chefe. Metidos na cama com o Fisk? Ah! Agora eu não consigo apagar essa imagem da cabeça! Apanha-o! Vosso plano não resultou! Passemos ao plano B! Pontapés na cara! Eu não posso entrar no escritório! Tenho frio! Yuri, parece que alguns dos teus homens trabalham para o Fisk. Era a última linha de defesa do Willy. Estou à porta do gabinete dele. Apanha-o. Já. Com prazer.
Isso é a tua biografia? Não te esqueças do Ethan entre Spider e Man. Preparem o helicóptero. Eu não demoro. Surpreendo-me que tenhas chegado aqui. Mas a tua idiotice acaba agora. Tens noção de que ainda te estou a ver, certo? 8 anos desta insolência. Ah, é para mim? Não era preciso. Vou esperar por uma oportunidade. A recarregar. Ok, e agora? Tantos anos, ainda não aprendeste! Vou esperar por uma oportunidade. A recarregar. E agora? É agora ou nunca? Fim de tantos anos, ainda não aprendeste! Vou esperar por uma oportunidade. A recarregar. Ok, e agora? É agora ou nunca? Vou encher a arma de teias. Fim de tantos anos, ainda não aprendeste! Vou esperar por uma oportunidade. A recarregar. Como é possível? O que foi, Willy? Pareces zangado. Vou destruir-te! Dá o teu melhor! Uma oportunidade. Morrerás tão inutilmente. Dá o teu melhor. Não és tudo o que esta cidade tem de errado. E a dizer o mesmo de ti. Sabem o que têm a fazer. Cerquem-me. Atacar.
Foi algo que disse? Estás a perder, Willy? Não quero desculpas! Para que é que vos pago? Não! Eu sei cuidar de mim! Bate-o! Dos anos, ainda não aprendeste! Vejamos agora. Não, Vitor. Finalmente vais para Riker. És capaz de ter mais inimigos lá do que eu. Se tu pensas que isto será mais do que uma mera inconveniência... Oh, tenho de ir. Ei, boa sorte, Willy. Tenho a sensação de que vais precisar. Idiota! Eu mantinha a ordem nesta cidade! Um mês! Dentro de um mês vais desejar que eu não estivesse preso! O Kingpin vai a caminho da prisão. É o fim de uma era. Acho que devia celebrar. Talvez com umas férias.